frente, eu estava vindo de Porto Santo há 3 dias, eu não sei, 4 dias atrás com a minha esposa, e a gente veio naquele avião muito pequenininho, que vocês já devem ter vivido essa experiência, que é ótima, né? Você entra, é diferente dos aviões grandes, que eles te dão comida, essa eles te dão papel higiênico, para quem quiser cagar na calça, eles te dão e falam, toma, vá, tomara que não vente, e você senta e vai, né? Eu não tenho o menor medo de avião, pelo contrário, eu trabalho com pessoas que têm pânico de avião, mas foi uma experiência divertida, porque primeiro que nós não sabíamos que era um avião tão pequeno, ninguém falou, e quando chegamos lá e olhamos, falamos, uau! Você sabe, tem um uau que é de felicidade, que a pessoa vê uma coisa e fala assim, uau, que legal! E tem outra que é assim, uau, fudeu! Não tem o que fazer, né? Esse foi o segundo uau que nós fizemos, eu e minha mulher. E eu senti o amor dela quando ela apertou muito a minha mão. E eu olhei para ela e falei, nós somos terapeutas. Eu sei. Foi muito legal. E nós...